estreias. The world is coming undone. Imperial flags reign across the galaxy. Estreia a ficção científica Rogue One, uma história Star Wars. No primeiro filme derivado da franquia Star Wars, guerreiros rebeldes partem em missão para roubar os planos da Estrela da Morte e trazer uma nova esperança para a galáxia. Os outros filmes que estão em cartaz nas salas de cinema, você confere no nosso portal na internet www.aiamigos.com.br.